Oi, gente, esse é meu primeiro vídeo e eu tô super animada, a gente já tá no hotel. E deixa um like e compartilha, então vamos começar, certo? Vamos começar aqui pelo tour. Não vou falar ninguém, né? Oi! Isso daqui... Isso daqui é o que? Para todo mundo com raiva lá, gente. Vamos ver. Arreda pra cá, filha, pra me empurrar. Ai, meu Deus. Com licença. Pronto. Pronto. Pequeno, grande corte. Isso daqui é a geladeira. Eu não sei se você tá falando, as camas. O guarda-roupa. Quase carregador. A senhora tem o extra. Cofre. Aí tem o extra também. Aqui tudo é. Sem falar, na praça de Boa Viagem que tem de tudo. Pastel. E banheiro. Esse foi o que eu acho. Deixa eu falar aqui. Eu já vou. Desculpa os primeiros vídeos. Então é isso. E foi. Ajudem a crescer o meu canal, que é Arthur Bugéria. Sigam lá. Se inscrevam pra vocês receberem notificações sobre novos vídeos que eu postar. Eu vou postar muito. E é isso, gente. Tchau.